Boa tarde, meninas e meninas do meu canal. Eu vim aqui hoje novamente esclarecer algumas dúvidas que os meus seguidores estão tendo. Tem uma amiga, né, uma seguidora, o nome dela é Maria, ela é de Goiás. Ela foi lá em Olambra, comprou umas gloxinhas e chegando em casa, as gloxinhas dela amarelaram as folhas e secaram, entendeu? Eu vou explicar o motivo que isso acontece. Toda planta, ela passa por um período de adaptação. Clima diferente, um lugar diferente, é igual a gente. As plantas são igual nós. Quando eu mudei de Goiânia para cá, vou te falar a verdade, até hoje eu não me acostumei com o clima daqui, que aqui é quente e seco. Lá é quente e mais um pouquinho úmido do que aqui. Então, a planta passa por esse período de adaptação. Então, quando você comprar uma gloxinia, eu vou ensinar para vocês, quando você chegar com ela na sua casa, o que fazer até ela cair todas as flores e vocês cortar as folhas. Gente, acabou as flores, vocês verificaram, não vem mais botões, cortem as flores para ela brotar e vir novas flores. Vai vir broto novo e flores novas, entendeu? Aí o que que a gente vai fazer? Posso cair? Essa planta aqui, ó, eu comprei ela hoje lá no Mendonça. O que é que acontece com a planta pra mim? O que é que acontece com a planta? O produtor, ele coloca algum produto lá para ela dar muitas flores, porque as nossas em casa, ela não dá esse tanto de flor não. Só a minha de cacho ali que dá muita. Ele coloca algum tipo de produto que ela fica assim. Aí vai para floricultura, só água, água, água. Quer dizer que aquela vitamina, aquele trem que eles colocam aqui, ela não tem mais. Aí o que acontece? Elas amarelam, murcham e até morrem. Aí o que que eu falei para Maria? Maria, corre, corta as folhas dela e troca o substrato. Aí, agora, antes, para isso não acontecer e elas amarelar, né? Porque como eu falei, ela passa por um período de adaptação. Aí você tá vendo isso aqui? Isso aqui é o substrato, aquele substrato orgânico para hortas, jardins e gramados. É aquele que eu faço a mistura. Só que você vai pegar ele puro, vai levantar as folhas de sua gloxinia e vai colocar aqui. Peraí que eu vou pegar mais, que não deu pra encher, não. Aí, o que que vocês vão fazer? Vocês vão colocar... aqui tem outra, ó. Que não coloquei. Se tiver muito quente, muito seco, você vai observar se vai secar muito rápido. Se secar, se você molhou cedo, quando chega de tarde, você olhar, tiver muito seca, você molha de novo. Porque essas aqui, é as que eu comprei, essa daqui, ó, é a que eu comprei do Paraná. Elas chegaram aqui murchinha. Eu não coloquei esse substrato nela, não. Tô colocando agora. Mas o que que eu fiz? Molhei ela duas vezes por dia, porque eu molhava cedo, quando era de tarde, ela já tava seca de novo. Então, vocês fazem isso, coloca a terra de jardim embaixo. Aí, veio uma pergunta, eu posso pegar e comprar e chegar em casa e mudar ela? Gente,
Gloxinia não muda com folha. Se para você mudar ela, você tem que cortar todas as folhas, todas as flores e mudar só a batata. Você pode chegar da floricultura e cortar as flores e replantar? Não, porque ela passa por um período de adaptação. Depois de uns 15 dias, se você tiver com medo dela morrer, porque essa terra, ela fica fraca. Essa terra que vem do produtor, ela fica fraca, porque eles não estão pondo mais aqui. Eu acho que a espanha na água, e vai regando, e vai regando. Então, fazem isso. Não mudem gloxinia com folha. Vocês cortam a folha e muda ela e coloca as folhas na água se quiser fazer muda. Se não quiser, joga fora. Vai depender de cada um. Eu não tenho coragem de jogar fora. Tanto que eu tô com um monte de folha ali. Eu tô com tanto de folha aí na água. Sei porque eu já pus um pouco na terra, tá? E tô com um monte de gloxinia ali pra tirar a folha e colocar na água. Então, gente, vocês entenderam? Aquelas mudinhas que eu falei que eu ia esperar 15 dias para ela criar batata, eu percebi que elas não estão criando batata e estão ficando compridas. Olha o tamanho delas. Amanhã ou segunda-feira eu vou fazer outro vídeo para ensinar vocês de novo. Vou explicar que ela, essa aqui já tá grande, tirar com cuidado daqui e plantar na vasilhinha para fazer a mudinha, tá? Os dois potes, um dos potes eu falei para vocês que quase morreram. E esse pote aqui, ele tava com filme plástico. Eu deixei só para mostrar para vocês o que que acontece. Eu vou ter que tirar, vou ter que furar um buraquinho aqui e vou ter que tirar o filme plástico com elas desse tamanho. Por quê? Porque ela tava com o filme, goteirou e mesmo assim o filme descolou e entrou água aqui dentro. E essa aqui foi plantada na mesma época daquela lá. Eu plantei 4 potinhos. Essa daqui, ela, como tá na estufa, ela já pode tirar da estufa. Eu vou tirar a tampa, tá, gente? Da estufa, vou tirar, deixar ela fora da estufa para ela crescer igual aquela lá e a gente mudar. Era isso que eu queria falar, tá? Olha, eu vou mostrar o meu asplênio. Meu asplênio que eu ganhei da Marcelina lá em Goiânia. Tanto de broto que ele saiu, esse que chama Samambaia Asplênio. Eu descobri o nome dela. Ela me deu, ela arrancou do vaso e me deu. Gente, que linda que ela tá. Eu empurrei ela pra cá pra filmar, mas ela tá mais aqui no baixo e não tá pegando tanto lá. Olha só, ela veio bem na viagem. Essa daqui, ela sofreu um pouco, que é a saia baiana. Mas ela tem sinal de broto ali. E essa aqui é a outra samambaia que eu ganhei, que eu acho que é igual aquela minha que tá ali, mas não sei se é igual ou não. Vamos ter que esperar ela render, né? E a outra renda portuguesa que ela me deu tá aqui. Tá saindo broto ali, ó. Tá saindo aqui o brotinho. E é isso, gente. As minhas epícias estão todas lindas, maravilhosas, com flores. Essa aqui tá com duas flores. Essa daqui tá cheia de flor. E essa daqui, gente, ela é nova. Mas eu vi um botãozinho aqui. Gente, ela vai dar flor. Pra mim que eu tinha visto um botão. Aqui, ó. Ai, deixa eu ver. É um botãozinho aqui. Ela vai dar uma florzinha. E a minha cor de rosa, essa aqui é da florzinha cor de rosa, também tá com o botãozinho. Gente, já vai dar 10 minutos.
Muito obrigado pela atenção de vocês. Beijo para todos e até o próximo vídeo. Fiquem com Deus.